E aí galera, tudo beleza? No dia 7 de fevereiro, no início do mês, a LG fez um evento em São Paulo para lançar a linha K 2017 aqui no Brasil E isso eu vi um monte de youtubers sendo convidados para esse evento e já saindo de lá com uma LG K10 em mãos Aí entrei em contato com a imprensa da LG, cadê meu aparelho? Eu quero um aparelho para fazer análise e tudo mais Ah, não temos unidade disponíveis. é só para quem foi pro evento, eu Pô, fiquei triste né mano Dias depois eles entraram em contato comigo oferecendo um dispositivo E aí Wanda, se eu tenho um LG K10 disponível para análise, você quer emprestado? Eu falei quero, aí recebi aqui o LG K10, novo LG K10 2017 E ele está aqui em minhas mãos Vocês já viram que eu já tirei da caixa, já fiz as primeiras configurações Porque é preciso fazer as primeiras configurações E eu percebi logo aqui, ó, que tem um botãozinho, ó Atrás, deixa eu focar aqui para vocês verem. Tem um botãozinho aqui que me enganou direitinho. Eu achei que era um sensor de impressões digitais, mas quem disse, mano? O moleque me enganou direitinho, velho. Se você perceber nos modelos anteriores, a LG costumava colocar esse botão aqui na parte traseira, o botão de liga e desliga. Só que aqui ela colocou agora redondinho, ficou parecendo que tem um sensor de impressões digitais. E na verdade eu fiquei sabendo que a versão do LG K10 que tem um sensor de impressões digitais é o LG K10 Pro e não esse aqui que é a versão tradicional. Eu não sei se foi jogada de marketing dela, mas não caiam nessa não. Esse aqui não é sensor de impressões digitais, é só um botão aqui que não ficou o botão de volume eles colocaram o botão de volume aqui no, na área na parte esquerda no caso é, esquerda do dispositivo e ficou bem localizado no caso aqui os botões o design do dispositivo quando você pega ele aí de lado aqui ele é bem semelhante ao modelo anterior bem redondinho curvinhas bem bacanas essa tampa é removível e tem uma bateria de 2.700 mAh como vocês podem ver e eles colocaram aqui, não um detalhe metalizado mas sim um detalhe parecendo com bronze, olha só vocês podem ver aí estou passando o um vídeo mostrando um dispositivo mais de perto para vocês visualizarem essa ideia aí e eu já fiz as primeiras configurações e inicialmente a interface de usuário dos aparelhos da LG não vem com a caixa de aplicativos, que você clica aqui e abre os aplicativos instalados eu tive que vir aqui em configurações e deixa eu ver em tela, tela de início, é, selecionar início Aí vocês irão visualizar três opções aqui, o início, Easy Home e o LG Y4.0 Essa LG Y4.0 que tem a caixinha de aplicativos, aí você tem que baixar essa interface e instalar Foi o que eu fiz aqui e agora eu posso ó, ver aqui os aplicativos instalados E também configurar aqui as teclas de navegação, como vocês podem ver Ó, tem uma coisa interessante que eu achei aqui na caixa dele que tá dizendo selfie grande angular de 120 graus. Memória interna de 32 GB. 2 GB de memória RAM interessante, né? Tela in cell tote de 5,3 polegadas. A mesma polegada se comparada à versão anterior. Deixa eu executar essa câmera aqui pra gente ver. Ó, 120 graus. Realmente pode ser algum, algo bom. Mano, que louco! Véi! Essa câmera frontal parece a GoPro, mano. 120 graus. É realmente, a gente pode dizer que é uma câmera grande angular. Eu vou passar umas fotos aí já pra vocês terem ideia do que faz essa câmera. Olha só, mano. Que top, velho. O quarto aqui, poxa, velho. Que louco, mano. Adorei essa câmera, mano. Véi, que louco, velho, que louco. É, realmente o Rudi Caro estava certo. Ele tava dizendo uma wide angle, wide angle. O que é wide angle, velho? Aí eu tava. Tentando entender o que significava essa palavra, eu, eu vi que realmente significa grande angular, né? A tradução para o português, que significa grande angular. É uma câmera zona da porra, como diz ele. <laughs> é, mano, essa câmera frontal aqui, então vou ficar utilizando ele nos próximos dias. Deixa eu ver a câmera principal. É, a câmera principal, nada de extraordinário, não está mostrando aquelas cores vivas, mas isso a gente vai ver mais detalhadamente durante a análise do dispositivo. Essa aqui é só as minhas primeiras impressões, eu falei um pouco do design do dispositivo, a minha primeira pegada, a minha primeira impressão que eu tive do dispositivo. E na análise a gente vai ver mais profundamente sobre ele. E não vai demorar muito não, porque eu já tenho que devolver logo esse dispositivo para a LG, então tem que fazer logo a análise. Então eu vou ficar testando ele profundamente nos últimos dias. E daqui a uma semana esse review já vai estar no ar. Não esqueçam de dar um like no vídeo que é pra fortalecer o canal e me ajudar. É isso. Até a análise!